Can you help me? Baby, I can't help it. All the shit I've done, baby, all the shit I've dealt with. I be with my new bitch, ooh, acting reckless. Shining like the sun, baby girl, don't be selfish. Acting selfish, I can't play these games. Been for a while, need to find my way. What you wanna say? Go and tell me, go and tell me. Now you really found me. My heart turning cold like the ice up on my necklace. I ain't P&B, little baby, but I'm selfish. I can't help it, yeah, I'm selfish. Pieces falling into place like it was Tetris. Riding with my new bitch, flexing on my ex bitch. If you hit my phone, act like I don't get the message. Can you help me? Really, I can't help it. I ain't stressing, baby, I ain't stressing. Salve, salve, rapaziada. Vídeo novo começando, mano. Então já deixa seu like, se inscreve no canal. Ativa o sininho pra estar recebendo todos os vídeos do canal, mano. E me segue no Instagram, rapaziada, que tá aparecendo aí na tela, mano. Seguinte, rapaziada. Tô aqui hoje na garagem, ó. Goleta foi de ralo, mano. Mandei ele embora pra tá pegando o negócio que eu vou tá mostrando pra vocês lá hoje, mano. Já vou falar aqui pra vocês. Comprei uma tabacaria aí, rapaziada. Construí, né, na verdade. Mandei construir ela. Ficou nova. Nova demais. DS também pegou uma loja de som, mano. E é do lado, tá ligado? Aí nós esperamos as duas ficar prontas, rapaziada, pra tá começando a gravar pra vocês, tá ligado? Aí hoje eu vou tá mostrando pra vocês lá, rapaziada. E mais pra tarde, pra noite, vou tá colando lá que nós vai fazer um baile de inauguração, tá ligado? Eu fui lá abrir só pra ver como é que tava as coisas e tal, mano. Não fiz nada, não tava funcionando ainda, tá ligado? E eu tô esperando os moleques chegar pra eles ir lá comigo. Eu tô sem carro, né? Mas já vai vir um carrinho aí, rapaziada, que eu tô negociando ali. Carrinho novo, rapaz. Comenta aí, mano. O que vocês acham que carro que é? Tô esperando os caras chegar. Né? Vai em dois carros, porque tá uma galera aí, mano. Já vou lá mostrar pros caras. Os caras já sabiam, né, mano? Que eu tinha pego. Só que não viram pronto, tá ligado, rapaziada? Ó o Note de bike. Cadê os caras? Ó o Corsinho DS. Tem um Kaique pra chegar também. Ó os caras lá. Os caras estavam passando maquiagem, pá, rapaziada. Então a demora, mano. Ó o Note. Matando. Edu. Ô, dá pra parar de buzinar aí, mano. O Kaique buzinando pra nós ver que ele tá de carro novo. Por favor. Cadê o Zayuda? Carro velho aí, mano. Eu vou ali buscar ele ali. Ah, pra... então já vem, já, Vitinho. Ah, não, ele tá vindo de pé ali, ó. Geração tá saúde. Que choque louco. Filma aí, Vitinho. Filma aí. Ele falou que veio de busão, Vitinho. Veio de busão. Fazendo caminhada. Ô, madeira. Ô, madeira. Beleza. Ó, o rodo. A madeira aqui tá. Não, o Lava Rápido, o Kaique tá dando dinheiro, né? O cara andando de Audi, rapaziada. Alô. É, para de mexer nesse carro, mano. Droga, é o Brian, mano. Mas pô, então... Tem aquela micha ainda, que não é michou o Fusca do Zoinho? Bora lá no bagulho, rapaziada. Sabe onde é lá, né, Kaique? Ainda liga o Fusca do Ariel. Ei, mano, vai no passageiro aí, vai. Bora. Fala aí, galera. Vai pra olha esse interior, cara. Rapaziada. Fala se não é de patrão. Bora, Nurse. Bora. É, ele vai de bike daqui lá, ele tá achando que é ali na esquina. Os caras abandonaram. Ah, pera aí, vou lá com os caras lá. Vai, os caras tão caindo lá. Tomou mal. Tomou mal. Fecha a porta, gordão, Bora. Fecha a porta aí, mano. Os caras é... Os caras só querem de só resenha, né, rapaziada. Ó! Passa lá do lado dele. Ah, era o mais perto que tinha. É, né? Pra montar. Quer andar de Audi, né? Ah, esse aí eu já andei, né? Quer desfrutar do... Esse Corsa andar, pelo menos, né? Aqui, ó. Do Audi indiano agora. É? Peraí, desce do meu carro, pela da puta. Pô, mas devagar, Daniel. Você falou que tava sem assim, esse carro ontem. Poxa, olha o carro do 10 soltando os parafusos, velho. Tá fumando mais que nós? Vai devagar, parça. Espera os caras, parça. Oxe, mas é um trem... Ó, tá na missa. Vai começar a missa. Bora, fi! Ó, Kaique, seu áudio, ó, o que ele é? Deixa eu escutar, Zé, só que seu áudio é, ó. Olha, ó. Ô, mano, dava pra cortar por ali, mano. Aí, rapaziada. Chega, ó, o estacionamento aí, pode mandar aí dentro aí, mano. Só cabe aí, deixa eu descer aqui, mano. Fecha a porta aí, vai ser esse carro mesmo, mano. É pra ficar o meu. Pode e mais alguém aí, hein? Ó, os caras já sacou do White Horse. Pera aí, ó, deixa que eu tenho que abrir a porta. Abre aí. Deixa eu pegar a chave. Né? Aí.
Aí, rapaziada. Aí, já pega o bagulho lá, já pega lá, vamos lá, vamos lá. Eu contratei um cara pra trampar aqui, rapaziada, mas ele cola só mais tarde, tá ligado? Que hoje nem abri. Vou logo pegar aí. Um cigarro solto aqui. Malibu? É, mano. Malibu tive é um que criar um nome aqui. Na minha cidade lá. Aí, rapaziada. Aí só ficava bruxo de madrugada, né? Malibruxo. Ô, meu cara, vai uma escola aí, mano. TVzinha. Não pode. Aí, rapaziada, lá na frente. Não pode. Ó, o Toldinho aqui com a logo, né? Que nós mandou fazer e tal. Pra mim, pô. Mano, olha pra baixo aqui. Tá falhando o Bluetooth do Zorinho. Hã? Agora aquelas que eu tenho ali, ó. Pode pegar aí, mano. Open bar pra vocês hoje. Aproveita que o. Caralho, mano. Que o gerente ficou maluco. Ficou mesmo? Mandou vender barato. Bora descer ali, rapaziada. Vamos aqui no bagulho do DS agora. Vou mostrar só, ele já abriu as portas, ó. Mostrar só por cima que ele vai gravar um vídeo, né, rapaziada, aqui. É aqui que eu vou colocar som de graça, ó. Tá faltando ainda dar acabamento nas aqui paredes. É de graça, acabamento, né? Mas, ó, PCzinho da NASA, né? Da NASA, já é da NASA? Já podemos começar a funcionar, né? Aí, mas meu som, vou vir pôr aqui, mano, de grátis, né, rapaziada? Você tá ligado, ó. Mas é isso, rapaziada, queria mostrar pra vocês. Eu volto com vocês à noite, mano. Aí, ó, os caras. Vai voltar vocês todo mundo de Uber agora. Alô, cara na F. Aí, rapaziada. Mais tarde eu colo com vocês aí, demorou? Deixa eu tá descendo lá, mano. Depois eu encosto aí de novo. Ah, rapaziada, voltei com vocês aqui como eu falei. Ó, segurança. Opa. Galera tá aí consumindo. Eu tratei dois seguranças pra ficar aí hoje, mano. Ô, mano. Opa, cadê esses caras? Ó. Caí, cão, chapéuzinho de água... Ô, oh, de beber água de coco na praia. Só com os frangos, né, pai? Ó. Ó o pipeiro, não sabe se tá frio, não sabe se tá calor, de regar de coco. Vai ficar bêbado bebendo refrigerante, coitado. E o somzão pocando. Cadê o Nerf da 500? Ó, outra saveirinha aí, rapaziada, que nós arrumamos pra colocar o som. Cadê esse louco? Ah, o Chico, onde você tava? Tava ali dentro, vim, pai. Lá em cima tá tendo as tchucas, hein? Só cola. Tá trocando ideia lá. Aí, rapaziada, colocamos umas motos aqui, né? O povo veio trazendo o que se chama mais cedo, uns carros. Ô, perdão, é aquela música lá, eu tô comendo firme. É. Aí, rapaziada, até que deu uma gentezinha boa, mano. O povo maioria aqui do... que mora aqui perto, tá ligado? Não deu tempo de divulgar tanto, assim, a tabacaria. Mas... aí é juntamente, né? A loja de som do DS e a tabacaria minha aí, ó. É a máscara aí, tia. Ó, queimando bazuca. Cadê o DS? Ó o DS chegando aí. Mas é isso, rapa. DS ia gravar também, mano. E o Caio só desenrolando, passinho, ó. O bicho se solta, ó. Acabando demais essa festa. Cadê? Olha lá, o bichão tava gravando também, rapa. Opa! Ô, dá um salvinho pro vídeo. Tá salvinho, tá gravando, pai. Não tá salvinho. Ô, chega aí, Zé. De uma festa boa aqui, mano. Falei no cap, você não tá vendo que eu tô de boné, pai. Mas aí, o bagulhozinho deu bom até, hein, Daniel. Desenrola. Rapaziada, nós tá vendo mais um projetinho pra lançar aqui nesse espaço, rapa. Comenta aí, mano. Umas ideinhas aí. Mas já tem um. Rua do Sol aberto aqui, hein, pai. Nossa, Vitinho, aqui, ó. Cadê, vai? Olha o sarradão. Deixa o carro aqui pra arrumar. Trava, ai, gata, ai, ui. Já tá entrando aqui, rapaziada. Focando. Oxi, oxi, oxi. Ó, o tapetinho também, mano. Coloquei. Não, mano, não entrei não, mano. Vai. O quê? Não. Ó, a galera tá aí em cima aí, rapa. Cadê? Sobe lá, filma lá. Tem umas minas ali em cima ali. Pô, cuidado com aqueles caras ali, mano. Não, os caras tumultuam, é louco. Vitinho, aí, Vitinho. Ó. Ai, tentava, eita, cuidado aí, rapaziada. Cara, mano. O bicho já abraçando. Ó, a dancinha do pipeiro. Vai pegar quem assim, pipeiro? Caralho. É, minha futura, parça. A selfie, rapaz. A fotinha desse cara aqui, mano. A selfie da verdade, rapaziada. Ó, que os caras mais relíquia, mano. Olha lá o coringão. Tirei. Aí, nós tá como, rapa? Mó breque, costa, Daniel. Eita, ideia. Puta, mano. Vou pegar a outra ali, parceiro. Lembrou da traseira da fã, ficou como? Buraco, sai daí, cara. Mano. Meu tapete zero, hein, mano. Olha, levanta, porra. Fi. Levanta aí, loucão. Ô, Vitinho, sai aqui. Sai daí, ô, meu mano. Bicho, ó. Não, ó, tá de parabéns, hein, filho. É louco, hein. Sai fora, talarico. Sai fora. Quem vai levar o pipeiro embora, mano? Pede um Uber pra esse cara aí. Deixa ele...
ficou lá o caminho de casa. Ô, ô pio, a mina aí, tio, a mina aí. Mas aí, rapaz. É a inauguração, mano. Comente que você já sou aí das duas lojinhas. Comenta aí. Neguinho passando mal. Comenta aí, rapaziada. Vou um pouco aqui, parça. Vai lá. E aí, Vitinho? Ah. Tinha um som aqui também, né, pai? De lá de dentro, lá, aquelas então, caixas ali, ó. Depois não é liga qualquer coisa, o cara dessa vida foi embora cedo. Pode ver aí, rapaz, ó. De sal de som e acessórios, ó. Precisou de acessório pra carro aí, ó. Já vai acessório, trazer. Mexer com isso, filme, trava. Caralho. Aí, mas ali burro calau de desse som, né, rapaziada? Comenta aí o que vocês acharam, mano. Vai estar saindo vários vídeos on top. Nave nova eu vou estar trazendo aí pra isso filmar e botar o som, daquele talento, né? E as resenhas, né? Aí, rapaziada, se você gostou, mano, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Chega uma meta de 3 mil aí, mano. Era pra estar chegando, minha meta era até o final do mês, né, mano? Começamos a bater no comecinho do mês e vamos ver aí, rapaziada. Continua se inscrevendo que bastante gente que assiste o canal não é inscrito, mano. E deixa o like, demorou? Olha o note do trabalho. Tá estranhando. Olha o gordão correndo, olha o gordão correndo. Mas é isso, rapaz. Valeu, falou e fui, rapaziada. É nóis, rapaziada. Tamo junto, mano.